comentário aí, beleza? Tá. Eu vou comentar uma pegada no treino. Eu tô para cor da manhã, mano. Estou com as pontas daquelas pontas que não cromias de engreu e eles quando se expõem um comentário vai deus a piar. Achei de América para te ordenar banhos, depois terei meio choro. Meu amigo, amado, meu amigo, raio. Ce? Să nu uiți să mă scoți cavatul, să apac cu bord spune că tu vrei.